Tiro, tiro dele. Rec. Tá filmando? Tá. É que eu tô filmando esses meninos de costa, né? Porque nós já filmamos muita polpa de vocês. Ô Dani, o que você está fazendo fora? Dani, oi. O que você está fazendo fora? O que você está fazendo fora da carroça? É, se você fosse o cavalo, hein, Kennedy? É? Se você fosse o cavalo, hein? Perguntei se o cara fazia o clima. Não, tem um monte de pé. Aí tem a menina, e a menina de hoje fazendo a prova? Cadê a menina? Foi na xícara, então. O burro do Paulo puxando a égua que carrega os meninos. E ele não ia agachar a cabeça. Passou, não passou não. Pelo menos. Laura, vai lá. Uma coisa aí, ô Raquel, vê aí. O papel não pegar no piso que ele já está pensando. Por que a mulher está escondendo a câmera? Aqui, volta. Peixe.
contato eram os meus, do Benedito, meu cunhado, era uma turma, né? Essa coisa aí. E tava tão empolgada e um não sei se tu ficou, o que é que fez, né? Bateu o Fernando Sá. Bruno tá pegando o Bruno! Vai, Andy, vai lá! Eu não sei o que você tá fazendo. Brenda! Brenda, o povo tá me dando. Esse aí é sentimental. Kennedy. Não, Bruno. Bruno. Daniele. Atenção, entrevista. O que vocês estão achando do doce de leite? Pés filho. Ô, pés filho. Ô, oh, pés filho. Legal aí? Não, não. Não, não. Você já tá ligado? Não, que isso? Opa! Bruno! Eu tinha enchido meu colinho pra cozinhar. Aprendi a gente da mulher, que foi lá e ficar. Não, foi o quê? Ô, vocês deixam o tacho. Pode bater aí o talo, coisa pra sair a poeira. Pode fazer outro dia? Deixa o tacho pra avó fazer mais, hein?